Bom dia, pessoal, esse é o local que eu trabalho, só que eu não estou aguentando é o barulho, gente, ó. É barulho demais com essas máquinas. Aí, gente, ó. Nossa, tô ficando surdo. Tô tendo um tinido no ouvido, ó. Aí. O dia inteiro essas máquinas batendo massa, eu não tô aguentando mais, isso aqui não tá fácil não. Aí, ó. Aí, gente, ó. Trabalho aqui, não estou aguentando mais, mesmo com esse aparelho aqui no ouvido, eu já não estou aguentando mais. Tanto barulho. Olha aí, gente, ó. Vou ter que ir no médico. Tá insuportável esse barulho. Já faz 30 anos que eu trabalho nisso aqui e já não estou ouvindo mais nada. Aí, ó, não estou ouvindo nem barulho mais que eu estou ouvindo mais, ó. Vou dar um jeito, vou ter que ir no médico. Tá bom, gente? Aí é o lugar que eu trabalho, ó. Dia todo desse jeito, fazendo esse barulhão no meu ouvido, 30 anos, já não estou ouvindo mais nada. Vou no médico. Tchau, tchau pra vocês, gente. Vou no médico. Tchau, tchau.